E a gente abre esse bloco falando que segunda-feira é dia da coluna com Evaristo de Miranda, pesquisador aí da Embrapa. E hoje ele destaca o aumento mundial dos preços dos combustíveis, que renovou aí o interesse por biocombustíveis em diversos países. No Brasil, o etanol e o biodiesel já são programas consolidados há décadas. E agora contam aí com um novo sucesso, a produção de etanol a partir do milho. Olá, o aumento do preço dos combustíveis em todo o planeta trouxe também uma atenção para os biocombustíveis. Vários países estão investindo nisso, a Índia, a China, a Indonésia, a França e o próprio Estados Unidos estão aumentando a participação do etanol na gasolina. O Brasil ele já tem um modelo muito consolidado e de sucesso da produção de etanol a partir da cana-de-açúcar. Um modelo também que teve um bom crescimento no século passado, na década de 70, com uma crise de petróleo também, e que deu origem ao pró-álcool. Só que nós temos uma novidade no Brasil de 10 anos para cá. Em 2012, pela primeira vez, no Mato Grosso, começou a se instalar e operar uma usina que produz etanol a partir do milho, do grão de milho. De lá para cá isso não parou mais. Agora, em 10 anos, já temos cerca de 17 usinas, e 10 dessas usinas são flex. Elas podem produzir tanto etanol a partir do milho como a partir da cana-de-açúcar. Temos usinas no Mato Grosso do Sul, no Mato Grosso, em Goiás, em São Paulo, no Paraná. A perspectiva nessa safra é de se produzir mais de 4 bilhões de litros de etanol a partir do milho. E com esse crescimento, talvez se chegue a 10 bilhões de litros até 2030. Há muitas vantagens na produção de etanol de milho. Uma tonelada de milho permite produzir mais de 400 litros de etanol. No caso da cana, você colhe, tem que processar. No milho, não. Você colhe, armazena e vai processando aos poucos ao longo do ano. É uma grande vantagem operacional, não é? Por outro lado, existem muitos subprodutos de grande interesse. Você produz também óleo de milho, bioeletricidade e, sobretudo, o DDG, que é um subproduto, a parte proteica, excelente para a ração animal.